Olá, bem-vindo ao canal Márcio Novaes. Se você for novo por aqui, peço que se inscreva e deixe o seu joinha. Uma notícia urgente acaba de chegar: Ivete Sangalo é detonada nas redes sociais após prometer macetar o apocalipse no carnaval. Ivete Sangalo revelou para os seus seguidores sua internação. Ela está com pneumonia, pouco mais de uma semana após o fim do carnaval deste ano, em 2024. Ela segue internada, mas sem previsão de alta médica. Durante os dias de folia, além de arrastar as tradicionais multidões em seu trio elétrico, a cantora passou alguns sustos, foi às lágrimas e cogitou largar a folia. Para quem não se lembra, Além disso, se envolveu em uma das piores polêmicas de sua carreira com o Baby do Brasil, quando a artista gospel falou do apocalipse e do arrebatamento. Após a conversa, Ivete ganhou a defesa de muitos famosos, como Xuxa e Baby negou que tenha havido uma briga com a intérprete de Macetando, mas algumas pessoas não perdoaram a fala dela. Está macetando no leito, Ivete? Brinca com o Criador, escreveu uma. Maceta a pneumonia agora, zombou uma seguidora. Levou uma macetada, amiga? Ironizou uma terceira. Você brincou, foi com o papai, minha querida, o Todo-Poderoso, o seu dinheirinho, sua fama não vale de nada. O papai é o poderoso, dono de todas as coisas, atacou mais uma. E você? O que achou da fala da cantora Ivete Sangalo após ela prometer macetar o apocalipse no carnaval? Deixe aqui nos comentários. A sua opinião é muito importante para o canal. Uma triste notícia acaba de chegar. Infelizmente, o apresentador Tom Cavalcante usou as redes sociais para lamentar com grande pesar. A triste notícia envolvendo a morte de Dona Lu, mãe do querido Lúcio Mauro Filho e que também era uma de suas queridas amigas. Por meio das redes sociais, Lúcio Mauro Filho comunicou a informação e, nos comentários de sua postagem, o apresentador Tom Cavalcante prestou sua última homenagem para a mãe do artista, Dona Lu. Amada amiga, descanse e nos ilumine lá do céu, ao lado do mestre Lúcio, escreveu o apresentador Tom Cavalcante, ele, agora que faz parte da Record TV. A causa da morte de Dona Lu não foi informada para a imprensa. Nós, do canal Márcio Novaes, lamentamos profundamente o falecimento da Dona Lu. Um comunicado urgente acaba de chegar. O pedido de impeachment do presidente do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, foi protocolado pela oposição nesta quinta-feira, 22 de fevereiro, após ele ter comparado os ataques israelenses na faixa de Gaza ao Holocausto. A oposição alega que as relações comerciais entre o Brasil e Israel nunca mais serão as mesmas e que o chefe do executivo comprometeu a neutralidade do país. De acordo com o requerimento, encabeçado pela deputada federal Carla Zambelli, do PL, e assinado por 139 parlamentares. Precisa do aval do presidente da Câmara, Arthur Lira, do PP, para avançar. E antes de finalizarmos o vídeo, eu te faço uma pergunta. Você é a favor ou contra o impeachment do presidente do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva, do PT? Deixe aqui nos comentários. A sua opinião é muito importante para o canal. Obrigado a todos. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo do canal Márcio Novaes.